Você tá com seu pai. Você tá com seu pai. Calma. Tchau, mãe. É mudança? Tchau. Uma ilha. Tchau. Ah, quero estar preta. Peraí, filho. Não. Não sei não. Eu troquei, que seu pai tinha trocado as coisas. Cadê a configuração dele? Ele chega aqui na frente. Eu vou fazer isso. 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 Eu vou fazer isso.
Paraíba do Sul é estado do Rio de Janeiro. Tem previsto viagem daqui até lá, são de 7 horas de viagem. Faremos a primeira parada de vocês daqui aproximadamente 2 horas e 40, 3 horas em Roseira. Reforçando aí, pessoal, o uso do cinto de segurança está obrigatório a todos. É proibido fumar no interior do veículo, tá? Inclusive no banheiro. O veículo é dotado aí de saídas de emergência, saindo de casa aí por essa iluminação intervida aí nas laterais. Mas aí, pessoal, eu te agradeço pela preferência, por fazer uma boa viagem. Eu tô sentado em cima do meu. Vai tirar sem a perna aqui, ó. Ai, boa, ó. Ai, tá meu. Eu quero ser motorista. Espera. Não, eu já morei aqui.
Eu quero me limpar, entendeu?